carros usados cresce 5% ao ano, enquanto a venda dos carros zero quilômetro cai. O senhor comprou um carro zero quilômetro ou um carro usado? É, o senhor mesmo, de óculos, olhando pra mim. Com papel atrás, nas costas. Não acredito. Como assim? Ah, tô ao vivo! O dólar está estável a 2,20. Pretende viajar esse ano? Você de crachá. É? Quem é isso? Oi, gente. Boa tarde. Oi, Luca. Dois aviões quase bateram porque um tava manobrando na pista quando o outro tava tentando aterrissar. Você tem medo de avião? Ela tá falando com você. É? É, você que tá olhando pra cima aí no cantinho do elevador. Uma informação pra vocês. É com vocês mesmo que eu tô falando. Agora o senhor tem todas as informações ao vivo. No tablet, pode ser. No tablet, pode ser no tablet, ser é só tablet. Baixar. Globonewsplay.com.br. Baixa o Globonewsplay e me leva sempre junto com agora. Você. Isso mesmo. As principais notícias do Brasil e do mundo. Tudo bom? Foi divertido. Acho que foi uma surpresa. Ao vivo e viva!